Ô, Oi. oi. Vim me indicar Rainbow Glass, mano. Tem um A gente tava indo fazer agora na sua base. Ah, eu ia pegar. A gente precisava de vidro. Vidro tem, vidro Taca vidro pro Richas aí. A gente precisa fazer algumas também. Aqui, Aí, achei. Passa tudo aí, ó. Passa tudo. Para, cara. calma, Rainbow moço. Glass, Calma, ó. senhor. Calma, senhor. Passa, Ou, passa, foi passa. você que veio. tudo. Passou 2 vezes pela entrada? Foi você que. Não. Foi você que passou 2 vezes na entrada? Que veio 2 pessoas aqui. Passa tudo. Ele não pegou os não, vidros. passa Ele não pegou os tudo. vidros. Agora passa tudo. Cadê o Rainbow Glass? Quero um pack. Passa tudo. Um pack é foda, um pack. Esse bagulho é caro. Tá aqui, Richas, ó. Tem mais um aqui. Vocês foram lá matar Lula? Natalula ou Matalula? Matar Lula. Ah, a gente matou um pouquinho mais cedo, por quê? É que ficar mó caro pra fazer esse bagulho, né, mano? Tem que ficar matando aquelas Lula. Ah, não. Eu não sei de onde eu tirei. Eu tinha 2 slime que eu peguei no cassino só. O Richas que tem mais essa porra. Ô, mano, é muito engraçado o Mike falando passa tudo, velho. Sim. Você viu o Tu Fit? viu o Fit falando? É, o Fit falando, é muito bom. Passa tudo. 59. Se vocês quiserem pegar, eu posso ir ajeitando aqui. O Fit é um dos que fala português mais certinho. Toda vez que ele fala alguma coisa, ele fala direitinho. Ô, Selvo, mas Diga. realmente, mano, a melhor coisa que você faz é... Obrigado, assim, Regis. nunca deixe ninguém botar um Waystone dentro do seu castelo, velho, senão nunca mais vai dar... Impressão minha, isso foi um papo de quem colocou uma Waystone escondida dentro do meu castelo. Tem alguém aqui? Escondido, invisível? Bom, vai lá. Que... Que isso? Por quê? Isso é... Isso é alguma relação? Não? Então, peraí. Isso não tava assim antes. Porque tem um keycard da federação aqui. Isso aqui era um livro do Furish de sacanagem. Mas esse keycard não tava aqui. E por que tava tocando esse áudio? Foi Forever que colocou isso? De onde tava vindo isso? Calma aí. Preciso fazer uma coisa. Tá, foi só o Etorius, mas é que isso que tá pegando uma área muito pequena. Agora tá pegando uma área maior, tá pegando 20 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá pegando uma área gigantesca aqui ao redor. Aqui. Mas isso é de 7 de julho, isso faz muito tempo. Aquele nome faz muito tempo. Agora, por que tava tocando a porra da música de terror do... Do Minecraft. Tava vindo daqui de cima. Tá vindo do quarto, Tava vindo desse quarto. Tava vindo do quarto. Não tem... Aqui tá cheio de coisa, não adianta nada aqui. Que porra foi essa? Eu tenho, inclusive, passar aquele baú ali pra sala do medo. E é um keycard diferente do que eu tinha. Eu tinha um keycard 0000. Esse é um keycard 0001. Que porra foi essa? Por que eu não tenho... Ah, Paris. Perguntei se ele colocou alguma coisa nova depois disso. Que eu tô um pouco assustado agora que eu não sei... Mano, que porra foi essa? Esse é o disco mais bizarro do Minecraft. Por que isso começou a tocar do nada? Acho que sim, talvez. Por favor, diz que sim. No way, man. Eu não sei se ele tá metendo louco pra pegar o keycard e ele nem sabe o que eu tô falando e só foi espertinho. Ou se ele de fato colocou ali. É porque ele é a única pessoa que sabia daquele lugar de qualquer jeito. Safado do caralho, não acredito nisso, mano. Tava me cagando. 10 minutos atrás? Não, mas foi ele. Mas como assim? Tá, então foi ele, mas como que eu acabei de escutar isso? Você é um grande detetive. Achei que você demoraria mais. Agora eu tô achando que não foi ele, mano.
Não dá pra saber. Não dá pra saber com ele. Esse é o problema. Ah, que fofinho. Ele falando que tá com saudade do castelo. Por que eu escutei um elevador? Eu achei que era o Richas, mas ele não tá aqui. Eu devo estar ficando louco. Deve ter sido o vento. Richas, você tinha dado TP aqui antes? Ah, tá. Que susto, que susto, que susto. Eu ouvi um barulho e falei, caralho, que foi isso? Ah, tá assombrado o castelo. Filho, aquele áudio lá em cima foi o Foolish pregando mais uma pegadinha, esse desgraçado. Achou ele? Não achei, mas eu mandei uma mensagem e ele confessou. Nossa, eu tô abençoado hoje. Eu tô abençoado com os vidros.